Oi meus amores, tudo bem? Vídeo novo para vocês, dessa vez jogando 99 noites na floresta, e amanhã ou domingo vai sair vídeo de evento do 99 noites. Gente, vou tentar fazer um quadro de todo sábado, postar vídeo de evento, ok? Vou gravar o evento de amanhã e postar para vocês. Porém gente, estou achando que eu vou começar a deixar meus vídeos com música. O que vocês acham? Foi isso, aproveitem.